chegou de bike, tá de bom. Guarda esse então para ir pro próximo passeio, que é a cúpula. Aqui embaixo a gente vai orientar vocês, tá bom? Como vai ser? Vai reproduzir um som para eu? Em cima ela vai orientar a gente. Você vai falar ou vai reproduzir o som, senhora? Eu vou falar. Tá bom, vai reproduzir o som. Valeu, então. Ele vai gravar. O senhor vai gravar? Tá, pode falar. Então, deixa eu pôr minha máscarazinha pra falar com vocês, tá bom? Bom dia, gente. Meu nome é Heloísa. Eu acompanho vocês agora a visitação ao Mirante. Mirante, ele fica no 16º andar, último andar aqui da Torre Brasília. Lá em cima podem tirar foto, fazer filmagem, só não é permitida a retirada da máscara, tá bom? Uhum. Peço por gentileza que quando vocês quiserem descer, é só aguardar um instante que a gente sempre tá voltando para buscá-los. Depois que retornarem ao elevador, a gente explica para vocês sobre o museu, que é a nossa segunda visitação, tá bom? Obrigada, gente! Bom passeio, sejam bem-vindos! De nada. Esse não é o mesmo modelo de cera, né? Não. O modelo de cera que tem lá no que dá pra tirar. Ali fica o museu, aqui é o museu, como a mulher disse, lá dentro do elevador. Ali fica a rodovia Presidente Dutra, tá, galera? Ali, como vocês estão vendo os caminhões, ali fica a rodovia Presidente Dutra. Aqui você pode retirar uma moeda, tá, galera? Qualquer moeda que seja santuário tem duas, ó. Duas. Ah, mas aí não tem dinheiro, né? Ah. Aqui a televisão tá reproduzindo um videozinho. Ali fica, não sei o que que é, galera, ali. Mas eu sei que a gente pode pegar o teleférico até lá. Ali é uma feira, se eu não me engano. Tem como dar zoom por causa que... Deixa eu pausar aqui.